Oi, gente, sejam bem-vindos! Vitrine do Artesanato na TV, no ar. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, hein? Todos os dias, às 9h30, aqui na Rede Família de Televisão. E a minha querida, a Lilian Fernandes, já está conosco, que vai nos ensinar a fazer, sabe o quê? Uma gatinha, mamãe e filhinha. Isso mesmo. Olha só que bacana, é a Mami Cat. Isso mesmo, Lilian? Como Oi, vai? Tudo bem? Tudo bem, seja bem-vinda, viu? Obrigada. E por que Mami Cat? Olha, eu vou pegar aqui, dá licença, vem aqui comigo, aqui, meu cinegrafista, que eu vou abrir essa peça aqui, que ela tava me falando nos bastidores, que ó, que ela abre, ó. É uma peça bem didática para criança, que ela vai ensinar, ó, vai contar historinha, ó. Olha que bacana, aqui atrás tem um imã, né, ó, que bacana, que ele, ó, ele segura aqui, ó. Então vai contando a historinha, não é verdade, Isso Lilian? Mesmo. A intenção é essa. Então, assim, ele foi projetado com esse cobertorzinho. Certo. Né, que é no momento que a criança tá descontraída junto com o pai ou com a mãe ou com a pessoa que ela passar mais tempo, né? Pra desenvolver a criatividade, ah, a imaginação. Então bacana. Ela vai passar a contar as histórias. Então, porque olha só, aqui na mantinha tem um outro imã que fala assim, vamos passear. Então, é onde a criança começa a querer contar as histórias. Ah, vamos passear. E é bom pra gente também, né? Vamos dormir, daí coloca aqui, ó, vamos. Chegou a hora agora de dormir, criançada. Dormir. Coloca aqui no bracinho do papai, coloca aqui, fechou aqui e... Vamos descansar. Vamos descansar. Sim. Bom, primeiro passo, então, pra gente começar na sala de hoje. Vamos dar início, então? Vamos. Começa por onde? Vamos lá. Bom, eu trouxe aqui só pra dar uma olhadinha rapidinho nos moldes. Certo. Tá? Então, assim, ele é bem simples. Vamos começar, então, assim, riscando o molde no tecido. Eu prefiro riscar e cortar e depois passar a costura. Ok. Tá? Então, isso aqui é da parte do papai, que aquela é o papai, certo. Né? E eu vou fazer a mamãe agora. Então, okay. Eu vou assim, a escolha do tecido eu acho bem importante também. O tecido, a linha, né? Porque tudo isso valoriza o seu produto, né? Então, se você tiver assim a opção de dois tecidos, tudo vai ficar mais gracioso. Esse aqui é tecido... É o 100% algodão. 100% algodão. Isso, tá? Então, que faz uma composição, na verdade, cada um tem um gosto, né? Ok. E assim, quanto mais colorido, chama mais a atenção das crianças. Vão adorar, né? Vão adorar, tá? Então, vamos lá. Então, vamos começar. Eu vou começar pelas partes mais simples, eu vou fazer uma costura reta. Assim, eu gosto de aproveitar todas as opções que tem na máquina. E essa máquina em especial é o meu xodó. Uma super máquina, que daqui a pouco eu vou falar pra você aí de casa. Né? Então, vamos fazer uma costurinha reta, porque aqui eu vou fazer a faixinha, que vai ser vai ficar um lencinho, mais ou menos como tá ali do papai. Tá ok. Do papai, tá bom? Então, vamos começar uma costura reta e simples. Sem mistério. Sem mistério. Eu gosto sempre de colocar um pontinho mais apertado, por quê? Porque na hora de virar a peça, ela fica perfeita, a costura fica bem perfeitinha. Ah, e essa máquina é super silenciosa, dessa Special, né? Isso. O contato tá aí na sua tela. Olha só, qualquer dúvida, entre em contato com o pessoal, porque essa máquina é super moderna, em qualidade, ó. Show de bola. Show de bola, adoro essa máquina. Super levinha, ó. Então eu já vou fechar a outra parte também e vou deixar um lado aberto que é só para poder virar, tá bom? E qual que é o tamanho dessa faixa, a medida? Ela tem mais ou menos 40 centímetros. 40 centímetros? Mas assim, não é uma regra, tá? Porque a pessoa pode fazer... aliás, ela pode até usar uma que ela já tenha, uma fita de cetim. É que assim, como eu trabalho com bastante detalhes, eu gosto de fazer a composição, né? Acompanhando todinha o bonequinho. É 40 centímetros de mais comprimento, ou de largura mais ou menos... Uns 5 de largura. Uhum, então... Ok. Bom, aqui a gente vai fazer a virada do tecido. Deixa eu só pegar aqui o meu... ferramenta que me ajuda aqui. Pode pegar. Olha aí. Então você pode pegar aqueles
abacaxi mesmo, sabe? Ou de tricô, sempre com cuidado na hora de virar, para não furar a facinha, né? Tem que ter muito carinho na hora de fazer. E uma dica, Leandro, que eu gosto sempre de falar, né? Antes mesmo de começar a fazer a peça, passar o tecido, né? Porque passar quanto mais... Com ferro. Isso, com ferro mesmo, porque quanto mais assentadinho, melhor vai ficar na hora de você fazer a finalização. Aqui já tá a faixinha pronta. Se vocês quiserem, né, quem tiver em casa, ter preferência para dar um detalhe a mais na sua peça, eu gosto de fazer um pontinho decorativo, né? Quer ver como é fácil? Posso fazer o pontinho decorativo? Pode fazer o ponto decorativo. Eu vou deixar ele bem larguinho, porque assim, como ele... Que todo detalhe, né, faz Sim, a diferença, não é verdade, cada detalhe, gente? E assim, e tem que aproveitar os recursos que tem, né? Com certeza, então... E essa máquina tem cada recurso. Olha, pra você que tá iniciando agora na costura, é um prato assim, ó, de mão cheia pra você. É, olha só no que eu tô te falando. Nessa máquina aqui, ó, SS988. Olha que coisa boa, gente. Você vai costurar assim de um jeito prático e divertido, isso mesmo. Com este curso em DVD, né, este manual da máquina SS988, você aprende a costurar com essa máquina que possui diversos recursos interessantes para suas costuras. A SS988 da Sunlady, ela está acima das máquinas básicas. Ela tem 24 pontos utilitários e decorativos. Ela faz um caseado em 4 passos e costura assim várias camadas de tecido. Gente, a máquina é linda, né? E ela possui cores diferentes para combinar com o seu estilo também. Ela tem na cor rosa, tem na cor vermelha, tem na cor preta, na branca. E o bacana dela é que o manual é em português. Então, não tem erro. Já vai aproveitando. Ligue agora no 0800-200-5300. E o braço dela também, gente. Olha só, o braço dela, ele é livre. Isso que facilita também a você fazer costuras tubulares, como mangas, barras de calça, bom, enfim, e ela também é indicada para quilting e patchwork. Olha que bacana, ela é fácil de manusear, porque vai o DVD. Então, aproveite, ligue agora no 0800-200-5300, a nossa loja virtual, vitrinedoartesanato.com.br. É a máquina SS988 da Sunlady. Aproveite esta oportunidade. E ela é super silenciosa. Tem uma luz de LED também, não é verdade? Para costurar à noite. Sim. Ideal para quem mora em apartamento, que não pode fazer muito barulho, né? Eu venho sempre falando aqui no nosso programa, no decorrer, que ela é boa para quem mora em apartamento, não é? Sim, eu uso muito ela à noite, porque o artesão, ele fica inspirado à noite, né? A grande maioria. Perde o sono, já vai costurar. É, então assim, eu tenho os meus filhos, então eu falo assim, ai, mas eu preciso costurar, mas e dá, porque eu não atrapalho. É uma máquina super, assim... Acessível, né? Nossa, ela é perfeita. Bom. Agora eu vou fazer o contorno do gatinho. Ok. Tá? Assim, eu escolhi fazer um pouquinho maior do que esse original, porque assim, só para mostrar para as pessoas que elas podem também aumentar o molde, criando, né, assim, livremente. Do tamanho que quiser. Do tamanho que quiser, tá bom? Assim, uma base vira um projeto maior, okay, tá bom? Eu aqui usei uma caneta, aquela que depois que passa, ela apaga, tá bom? É só para ficar bem nítido na hora de... das pessoas que estiverem em casa assistindo, tá bom? Sempre bom aqui dar um retrocesso, que é bem anatômico esse retrocesso, super fácil, tá? E vai parando, vai girando, pra ele ficar redondinho. É bem importante ir parando, porque assim, quanto mais carinho, capricho, né, mais perfeitinha a sua peça vai ficar. Isso daí já é o gatinho, né? Aqui já é o filhinho. A filhinha, né? Nesse caso aqui eu tô fazendo a filhinha. E esse molde, como é que eu faço esse molde? Então, esse molde assim, ele é bem simples. Depois, se as pessoas quiserem, eu posso ceder, né, o molde. Porque assim, ele é bem fácil. Quem tem habilidade pra desenhar, é só olhar que consegue, tá? Mas eu vou disponibilizar depois o molde. Ok. Bom?
só acessar depois, entrar em contato que eu passo. Tá, tem um contato aí na tela da Lilian Fernandes. Qualquer dúvida, você entre em contato com ela, né? Tem o nosso canal no YouTube também. Você que perdeu a aula pode estar nos acompanhando aí. Aqui é um detalhezinho, porque nas curvinhas, né? Uma coisa mais delicada. Aí também, Leandro, é assim, se não ficou do jeito que a pessoa quer, ela finalizou, ela pode voltar e desmanchar a costura e fazer novamente. O que importa é que fique, né, bem acabado. Ó, pro pessoal de casa entender, a gente tá fazendo isso daqui, né? Não, nós estamos fazendo agora o gatinho, o filhinho. O filhinho, ó, esse daqui, gente, ó. O filhinho. Bem simples, né? Muito simples. Esse aqui não tem segredo. E depois você enche com a espuminha. É, eu uso o plumante de silicone, tá. Siliconado. Tá ok. Que é o que dá mais leveza à peça. Legal. Pode usar outros materiais? Pode. Entendeu? Mas o silicone, o plumante siliconado, ele é mais leve, ele é mais macio na hora da criança tocar. Se você colocar, se o artesão, né, optar em colocar uma espuma, ela não vai ficar tão bonitinho, porque ela vai ficar meio com os volumes, sim, sabe? Apesar que também funciona, mas eu acho que o plumante siliconado, ele fica bem melhor, tá? Bom, aqui eu vou pegar uma tesourinha só pra dar um... Esse aqui já tá pronto, quer dizer... Pronto assim, né? Costuradinhos, eu tenho que fazer o rostinho. Eu gosto de fazer o rostinho antes. Agora, aquelas artesãs que têm habilidade em bordar, pode fazer o bordado. Pode bordar também. Ou, né, pode ser também com a máquina bordadeira. Mas, como eu não tenho nenhuma habilidade com bordado e nem a bordadeira, eu prefiro usar aquela caneta para tecido mesmo, que fica bonito de qualquer jeito. Bom. E você corta tudinho com a tesoura de picotar. Então, eu uso essa picotar porque como ela é uma peça pequenininha, o que acontece? É, as curvinhas, ela precisa, na hora que for fazer, né, o desvio do tecido, não ficar tudo enrugado. Então, é uma dica que eu acho assim, que é uma ferramenta muito importante para quem, né, costura bastante. Agora, quem está começando, Leandro, não tem problema pegar uma tesoura normal e fazer os picotezinhos, até vou mostrar aqui, nas curvinhas, para mostrar que todo mundo, qualquer pessoa pode fazer. O único cuidado tem que ter para não cortar a linha, porque se cortar a linha vai ter que passar de novo na máquina, tá? Então é só fazer assim, piquezinhos, ó. É mais demorado, mas dá também para fazer, tá bom? Pronto, aqui a gente já terminou o gatinho, eu só vou fazer o rostinho. O rostinho também. É de cada um, pode fazer o gatinho sorrindo, o gatinho com o olhinho fechado, bom? Pra desvirar, geralmente eu pego aqui embaixo mesmo a peça, porque assim amassa menos. E se ver que ficou muito amassadinho, usa o ferro. Passa o ferro. Bom? Deixa o ferro, deixa tudo bem perfeitinho. Aqui eu vou usar o meu desvira boneca. Que é uma ferramenta também que eu peguei na minha casa. Não precisa ninguém investir, né, grandes coisas assim pra ter uma ferramenta dessa. É só usar a criatividade e ver o que pode ser. Pronto. Aqui o gatinho. Tá vendo que eu falei da costura, ó? Você dá uma olhadinha. Tá, ó, essa pessoa de casa. Aqui em cima, na voltinha, ela não ficou tão amassadinha. Agora certo. A gente vai dar uma. Vai encher e ele vai voltar um. E aqui, ó, agora, tem um buraquinho, né, ó? Isso. Onde a gente vai encher daqui a pouquinho. Exatamente. Beleza. Muito bacana, gente. Olha. E você, sempre quis ter uma ação special? Olha que bacana, que oportunidade que a gente tá dando para você aí. A vitrine do artesanato na TV, olha só, que máquina, que hiper máquina, não é verdade? Dá uma olhada só, super leve também, viu? Você pode levar onde quiser, isso mesmo. E o bacana dela,
que o braço livre, né? É, o braço é livre, que facilita fazer costuras tubulares, como mangas, barras de calças, né? Bom, enfim, ela trabalha com agulha dupla, o enchedor dela é embutido, caseador de 4 passos e o manual é em português. Olha que bacana. E o porta-carretel também, ele é embutido. Indicada, gente, para quilting e patchwork. Olha que bacana. E você vai receber esse DVD aqui, que é um curso que vai te ajudar a manusear. Você vai seguir o passo a passo, não tem erro, não. Você vai usar essa máquina assim, ó. Facinho, facinho, facinho. Então, aproveite. Ligue agora no 0800-200-5300, a nossa loja virtual vitrinedoartesanato.com.br. Olha, você pode dividir em 10 vezes no cartão. Olha que coisa boa, então aproveite. 0800-200-5300. Vamos lá. Eu já fiz a carinha do gatinho que tá adicionado. Agora a gente tem que preencher. Eu já vou partir aqui para dar uma corridinha aqui na estrutura do corpinho, tá? Eu vou dar uma acelerada. Porque a gente ainda tem que fazer o enchimento. Só de uma peça, só pra ter uma ideia de como funciona. Enquanto você vai costurando, eu vou preenchendo pra você aqui. Ótimo! Cadê o material? Aqui, daí já vou te ajudando na já. Na sacolinha aqui. Pra facilitar. Como o nosso tempo é curto aqui, né? Ó, aqui, a gente já vai enchendo. Ah, tá aqui embaixo, ó. Já vou pegar. Pode colocar bastante, tá? Colocar bastante? Tá, beleza. E eu vou colocando com o dedo mesmo, né? Pode ser. Pode ser. Enquanto a Lilia costura ali, eu vou enchendo aqui o gatinho, né? Olha só. Para facilitar nosso trabalho. Chama a criançada aí, ó. Aproveite, né? Final de semana, tem o que fazer. Olha que ideia boa. Molecada peralta, às vezes, em casa, né? Muito. Não é verdade? Ó, já pega já vai criando o gatinho. Ó, já tá enchendo aqui, gente. Agora falta o rabinho dele. Eu já tô partindo pra fazer a mantinha, tá bom? Tá ok. Enquanto você vai aí. Bom, eu posso ficar sossegado com as medidas então? Porque as meninas devem estar preocupadas, né? Com as medidas. Ah, sim. Do gatinho, mas não do desenhinho. Tem... Porque eu posso entrar na internet e ver qualquer desenho, então? Seria isso? Olha, pode. Assim, a criatividade, né? Vai de cada um. Vai de cada um, mas assim... Tá. A gente tá dando uma ideia, então. A gente tá dando uma ideia. Pode fazer gatinho, pode fazer cachorrinho. Pode fazer coração. Sim, com certeza. Entendi. Aqui eu vou tentar finalizar pra dar uma... Ok. Vai colocando, apertando com o dedo aqui, gente, ó. Olha só. Daí você faz assim. Tá bom assim, ó? Perfeito! Nossa! E aqui, só passa uma costurinha. Sim! Isso pode ser a mão mesmo, olha só. Tá? Ah, ó. Tá macio, ó. É, aqui também eu só vou dar uma aceleradinha, mas em casa... Tá. Faz, né, com mais calma. Faz com carinho, faz mais com calma, carinho. Né? Nosso tempo aqui é rápido. Aqui o tempo é curto, né? Então a gente tem que dar uma acelerada aqui. Isso aí. Mas eu acho importante só essa aqui, que eu acho que só que é a parte mais... Certo. Tá, que tem um detalhe um pouquinho a mais, né? Então, aplicado aqui o R1, que é a manta, tem aqui as duas partes de tecido, nós vamos fazer a volta. Então, é nesse momento que você faz a aplicação do imã. Ah.
Agora, assim, tem gente que não quer, eu não vou precisar colocar agora, mas assim, a ideia é, já coloca nesse momento o imã aqui. E pra fixar o imã, geralmente eu uso, tá, esse botãozinho de imã forradinho no tecido. Tá, e o imã eu vou colocar aqui, né, ó. Isso. Coloco o imã aqui por dentro, exatamente. Né. Exatamente. Um na barriguinha. Um na barriga. E um atrás do gatinho. Ó, um imã aqui. Isso. Pode ser usado também o velcro, tá, Leandro? Ah, tá. Porque quem não tiver, for difícil de achar essa peça, pode usar o velcro, que também não tem problema algum. Então é só aqui e aqui, ó. Aqui e aqui, gente. Isso. Agora sim, só pra gente tentar finalizar, para as pessoas entenderem que essa parte, que eu acho que é a parte mais delicada da peça. Porque pra fazer os gatinhos, isso daí é bem fácil. Mas olha, tá aqui. Fizemos o cobertorzinho, ele pode ser maior ou menor. Aí, o pulo do gato, né? Ele tá aqui, ó, em fixar a peça nesse momento. Né? Ah, naquela aberturinha, a gente só dá uma fechadinha aqui. Né? Porque como a gente vai costurar ele já aqui na mantinha, quer dizer, no travesseirinho, né? Que eu chamo de travesseirinho, essa aqui é a mantinha. A gente coloca aqui, tá? Já faz a viradinha do tecido e passa a costura. Prontinho. O que faz aqui, repete desse lado também. Certo. Pronto, fechou, colocou as perninhas e a patinha, tá vendo, desse lado de fora. E a peça fica pronta. E essa parte aqui do meio, qual que é mesmo? Essa parte aqui do essa meio? Essa parte é essa aqui que eu estou fazendo agora. Essa daqui? É. Essa daqui? Isso. Ah, tá. Mas aí ela é maior do que aqui? É, não. Eu fiz um projeto maior. Ah, tá. É pra mostrar, entendi, que pode ser de todos os tamanhos. Pode até fazer um tamanho de uma almofada. Ah, tá. Né? Esse daí que é muito mais agradável maior. Também que pra bacana. Apresentar pra criança. Ô, gente, e essa máquina aqui, além de fazer todo esse trabalho, ela faz muitos outros trabalhos. É, costura. Olha só, ela confecciona peças com pontos utilitários, né? E acabamentos, assim, com pontos decorativos. É, e o bacana dela é que o braço livre facilita a sua costura. É isso mesmo, ó. O braço dela é livre. Ela sai aqui. Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Opa! Chega mais aqui. Ó, o braço dela é livre, né? Ó, você tira todinho o braço, que é fácil pra você costurar, né? Facilita. Olha que coisa boa, hein? E você vai encontrar essa máquina em outras cores também. Além de preta, tem rosa, tem vermelha, tem branca, super moderna. O ajuste dela, ele é manual, viu? O manual, então é muito fácil do comprimento do ponto. E o manual é em português, caseador de 4 pontos. Olha que bacana! Também é o porta-carretel embutido, posicionador de agulha, com lâmpada de LED, super silenciosa. Você pode trabalhar à noite, você que mora em apartamento, é uma boa opção. Então aproveite, já vai ligando agora no 0800-200-5300. Tem a nossa loja virtual vitrinedoartesanato.com.br. E você vai levar também esse DVD que vem explicando o passo a passo de como você manusear essa super máquina SS988. E o bacana é que você pode dividir ela em 10 vezes no cartão. Então aproveite, pegue seu telefone e ligue já 0800-200-5300. Leandra, aqui a gente já tá finalizando a peça, só vou terminar de fazer o rostinho, okay, tá, da mamãe, tá? Então, assim, o que eu fiz aqui desse lado é exatamente o que eu vou fazer aqui, você vai, tá, repetir dos dois vou lados? Vou repetir a mesma coisa, o mesmo processo. Terminada essa peça costurada, ela vai vir aqui, juntar aqui desse lado. E é nesse momento aqui que eu vou colocar as perninhas, os bracinhos e encher. Certo. E vai ficar com esse gatinho. E vai ficar com esse gatinho, uhum, bonitinho aqui. É isso aí. Ok. Bom, e olha só, deixa eu mostrar pro pessoal aqui, ó. Vamos colocar aqui na frente, gente. Só pro pessoal entender, ó. Olha só. A peça pronta e a peça aqui que a gente tá fazendo aqui, ó. Você faz o mesmo que a gente fez de um lado, vai fazer do outro. Exatamente. Tá entendendo? Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Que vai encher. Isso. Certo? Certo? E você vai colocar o imã aqui desse lado por dentro. Ou, e o imã, ou o velcro. Ou também, o velcro quiser. Também, isso, né? Isso. Bacana. Bom, o que mais? Só isso? Ah, tem muito mais alguma dica? São muitas as dicas, né? Tem bastante coisa. Muita, dá uma olhadinha só aqui. Muita. O cara trabalho bonito que ela faz aqui, gente. Olha,
Tem o que aqui? Tem boneca, almofada, bichinhos. Que legal, viu? Eu gostei da aula. Muito obrigado pela sua presença, tá? Obrigada. Qualquer dúvida, você entra em contato com a nossa querida Aline, que o endereço tá aí na sua tela. Muito obrigado também você aí pelo seu carinho, pela sua audiência. Lembrando que nós estamos aqui todos os dias às 9h30 da manhã aqui na Rede Família. Muito obrigado, fique com Deus. E para você que acabou de assistir este vídeo, aproveite e compartilhe e se inscreva no nosso canal do YouTube. Conheça também a nossa página no Facebook, Vitrine do Artesanato. E olha só o nosso Instagram, Vitrine do Artesanato, _ oficial. E a loja mais famosa do nosso mundo é o qual? Vitrine do Artesanato.com.br. E até a próxima!